coisa é certa. Se existe algum bloqueio com a sua autoestima e com seu amor próprio, você terá dificuldade, sim, em manter um estilo de vida saudável e ativo. Por mais incrível que isso pareça, as duas coisas caminham juntas. Quando a gente está falando de você ser saudável, você se alimentar bem, você acordar, você fazer exercícios físicos, você se manter num estilo de vida saudável e ativo, a gente está falando de algo que você faz para você mesmo. E é algo muito positivo, é algo que vai te fazer bem. Não tem como alguém ir lá e se alimentar de maneira saudável por mim, nem por você. Não tem como alguém ir lá e fazer exercício por mim, não tem como eu fazer exercício por você. É algo que você faz de positivo pra você mesmo. E é muito interessante que quando você não está bem com você, em algum aspecto da sua vida, você não faz algo de bom. E inconscientemente, às vezes, você até se agride. Como que a gente se agride quando algo não vai bem? A gente tem compulsão alimentar, a gente come fritura, a gente come açúcar, a gente come doce, chocolate, a gente bebe bebida alcoólica, a gente vai para extremos. Inconscientemente, a gente se agride de alguma maneira. E hoje em dia, a gente tem um medicamento para o estresse, a gente tem um medicamento para ansiedade, a gente tem um medicamento para insônia, a gente tem medicamento para emagrecer, a gente tem medicamento para tudo. Tudo. Hoje em dia, a gente tem medicamento para tudo. A gente tem medicamento para ansiedade, a gente tem medicamento para o estresse, a gente tem medicamento para insônia, a gente tem medicamento até para emagrecer. A gente tem uma série de medicamentos que vão tapar o sol com a peneira, mas eles não vão tratar a raiz do problema. E para a gente tratar a raiz do problema, o que, que a gente precisa? De autoconhecimento. A gente precisa olhar com carinho, a gente precisa acolher os nossos defeitos, as nossas sombras, a nossa luz, as nossas qualidades, e olhar para tudo isso e tratar isso com carinho. Mas dói, autoconhecimento dói. Mas é interessante que as pessoas acham que elas vão lá e se inscrevem na academia e não vão, e aí elas começam uma dieta e não conseguem seguir, e elas acham que elas que não são determinadas, que elas não nasceram para isso, que esse estilo de vida não combina com elas, e não tem nada a ver. Quando você tem algo na sua vida que não está fluindo bem, isso afeta imediatamente na sua autoestima, no seu amor próprio. E às vezes você não se acha uma pessoa merecedora de ter uma vida muito mais alegre, muito mais feliz e com muito mais energia. E você age contra os seus desejos. E o objetivo desse vídeo de hoje é fazer com que você reflita. Reflita um pouquinho sobre o que te impede de fazer algo tão positivo para você que ninguém pode fazer por você, exceto você mesmo. Eu sou a Julie, especialista em resultados pessoais, fundadora dos programas da Meta Clara. Convido você a se inscrever nesse canal e me escrever aqui embaixo as suas reflexões vindas desse assunto de hoje. Chama outras pessoas, marca elas também nesse vídeo, para que a gente possa impactar mais pessoas e que realmente você comece a observar quando que você faz algo de bom pra você e quando você também te maltrata, certo? Beijo grande, nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!